iniciar agradecendo o convite para participar dessa mesa, proferir a palestra, professora Elisabel Dess, parabenizar o Eduardo Meira, o Rodrigo, pela brilhante organização do evento, meus colegas da mesa, confesso de antemão, colocando o tema primeiro, competência tributária, que estava extremamente tranquilo em relação à discussão. O segundo subitem, depreciação e normas contábeis. Aqui é na palestra ontem, alguns detalhes e ajustes. Abro o folder do lado, professor Nathanael Martins, que é um dos grandes expoentes, como se viu pela brilhante palestra, sobre a tratativa das normas contábeis. O doutor Luiz Eduardo, um dos pais do IFRS, quanto à Receita Federal, acho que aqui as discussões já estão acaloradas, colocaram fogo aqui já no público, né? Professor Roberto Droga Mosqueira, autor de dois, organizador, autor de várias obras sobre o assunto, doutor Roberto Duque Estrada, um dos grandes profissionais relevantes da área. Perguntei o que, que estou fazendo aqui. Fiquei preocupado. Eu estou extremamente ousado, politicamente leigos, louco de todo gênero, ou irresponsável, ou suicídio acadêmico. Por isso que eu vim com a gravata preta, não para já perder o imposto de renda. Mas, talvez, ligando um pouco a atuação do programa de pós-graduação da PUC Minas, lá eu sou conhecido como um jovem dinossauro do direito tributário. Eu agradeço o jovem sempre, o dinossauro por causa da minha posição positivista. Aí vocês viram que alguns pontos foram colocados. Então, eu imaginei, eu acho que o meu maior acréscimo ao debate seria justamente fazer alguns contrapontos que exatamente aqueles que abordam com profundidade o tema da contabilidade vinculada ao direito tributário acabam, acreditam, tratando esse aspecto teórico. E por que disso? E por que trazer essas concepções e esses conceitos dentro do tema de depreciação? Então já foi muito bem colocado pelo professor Nathanael Martins o histórico da 11.638. Então qual foi a principal alteração? Trabalhar modificações de regras contábeis. Qual a regra contábil primordial? Adoção dos padrões internacionais de contabilidade, permitindo aí as sociedades brasileiras participarem do mercado de capitais internacional. Porque não só o mercado de capitais, mas das grandes operações de fusão, cisão, incorporação, dentro do mercado globalizado como hoje vivenciamos. E dentro disso, os principais efeitos da adoção da contabilidade do padrão internacional. Princípio da essência sobre a forma. Acho que essa é a expressão que resume e define muito bem toda a discussão contábil que até agora colocaram. Princípio da essência sobre a forma. E qual é a insegurança que isso tem gerado ao direito tributário, que é o direito de uma forma geral? E qual a perspectiva da contabilidade? Adoção de padrões internacionais é um avanço. Princípio da essência sobre a forma é um avanço. Imaginei até agora, falando aqui da 11.638, mas para mim de assuntos puramente contábeis, diria normas contábeis. E eu tinha essa passagem do professor Ricardo Maris, bastante apropriada. O que ele estabelece com a sua visão sobre a contabilidade? Contabilidade não cria coisa alguma. Contabilidade não cria coisa alguma. O que, que ele faz? Relata uma realidade. E ele faz a equiparação aqui com o fotógrafo. Né? Tanto quanto as imagens retratadas numa fotografia são externadas ao papel fotográfico. Essa é a função da contabilidade. Através de quê? Através da criação de normas contábeis. Quando eu comentei lá no primeiro direito de contabilidade, minha vontade era colocar não um E, mas uma barra. Direito, barra, contabilidade. Por quê? Trabalhando a visão dos sistemas, poderiam falar em uma, são sistemas diferentes, ciências diferentes. Normas contábeis e normas jurídicas não se misturam. Têm interfaces, se comunicam naquilo que tem a sua compatibilidade. A principal interface, sem dúvida nenhuma, está ligada à ideia do balanço contábil de onde se parte toda a apuração fiscal. Então, no meu ponto de vista, jamais se pode deixar de ter esse norte para discutir direito de contabilidade. Diferente do que hoje está na moda de
direito à economia, análise econômica do direito, eu admito uma análise jurídica do direito, ou, desculpa, análise contábil do direito. A análise do direito só pode ser jurídica, sempre. Então, o professor Beto Abra, na palestra, né, que eu tenho aqui pela manhã, colocou, quando a gente vai falar, examinar, sempre tem que buscar qual a metodologia utilizada. E refletindo, tratou aqui das condutas, dos efeitos e dos fins, né, tendo uma prevalência sobre uma visão formalista da norma. Eu achei isso bastante apropriado, porque eu automaticamente relacionei isso à insegurança, falta de confiança legítima, má fé objetiva, ao invés de boa fé objetiva, temas de insegurança jurídica que estão sendo tão debatidos ultimamente. Por quê? Porque, do meu ponto de vista, conjunto, efeitos e fins têm sim que ser examinados. Mas para garantir segurança jurídica, somente à luz da norma jurídica, no caso aqui da norma jurídica tributária. Eu jamais posso dissociar qualquer análise no âmbito jurídico sem passar pelas premissas da norma, porque só nela que eu compreendo sua conduta, seus efeitos e os seus fins, e não fora dela. Então, somente aqui que eu consigo trazer a ideia de segurança, justamente para responder a primeira questão. A efetiva mudança conceitual IFRS do SDF, né, que fosse o padrão americano, o que tem de tão diferente? Primeiro, são duas formas de contabilização que tem um que se pode deixar de levar em consideração quanto a origem, que são da tradição anglo-saxã. É diferente do direito romano-germânico, naquilo que foi interpretado nas normas jurídicas. Então, isso precisa ser muito bem frisado. Segundo, prevalência de essência sobre a forma. Fiz um curso de auditoria na Praia em 1990, eu me recordo muito bem que essa era a regra primordial da contabilidade, que agora estão chamando de velha contabilidade. A contabilidade sempre pregou, sempre aplicou a ideia da essência sobre a forma, porque isso é próprio das normas contábeis. Isso é das normas contábeis e não das normas jurídicas. Por que isso? Porque a contabilidade é o que é a alma da empresa. Como a empresa é uma ficção, teoria empresarial, como eu vou visualizar a empresa? Eu vou visualizá-la através das normas contábeis. Por isso que a essência prevalece sobre a forma. Por isso a realidade deve ser justamente demonstrada quando eu analiso a contabilidade empresarial. Aí termina a contabilidade. Eu preciso saber quais são as normas do direito aplicadas e eventuais reflexos que essas normas contábeis utilizam. Então, por quê? O que que tem de novo? Para mim, o que muda de novo é só cultura. Cultura de aplicação. Porque foi cômodo a contabilidade trabalhar contabilidade como normas fiscais, ao invés de utilizar aquilo que a ciência contábil já aplicava e já defendia da essência sobre a forma. Então, não vejo absolutamente novidade alguma em discutir a ideia da essência sobre a forma. E, sobretudo, que a ideia de essência sobre a forma não vá macular a interpretação das normas jurídicas. As normas jurídicas prevalecem aquilo que está expressamente disposto na legislação. Aí, qual o problema que se coloca? Primeiro, interface do direito tributário e fixação de competências, que é o âmbito do tema do Congresso. Como vinculá-las? Vem a lei 11.638, a 9.41, e delega a competência à CVM, que, por sua vez, referenda pronunciamentos dos comitês de pronunciamentos contábeis, CPCs. São mais de 30, quem já teve a oportunidade de ler, alguns 30, 40 páginas, negócio extremamente complexo. O que me preocupa? Essa delegação, ela é possível naquilo que diz respeito a normas contábeis. Ponto. Quando o CPC se atreve a discutir norma jurídica como se fosse regra contábil, eles estão exorbitando competência, estão invadindo o poder, que não é delegável em matéria tributária. Isso está no texto constitucional quando trata de lei delegada. Sob o pretexto de fixar normas contábeis, não cabe a esses pronunciamentos modificar conceitos jurídicos fixados legalmente no âmbito do direito tributário. E essa vertente é muito pouco debatida, por isso, na introdução da discussão de depreciação e dos seus reflexos no âmbito da aplicação do direito tributário, achei que era prudente começar com algumas dessas provocações, naturalmente, sobre como analisar os CPCs. Eu devo analisá-lo naquilo que diz respeito a normas contábeis, então as ciências contábeis.
Aí vem na perspectiva do direito, para não cair nas inconstitucionalidades, na inversão de funções daquilo que está estabelecido constitucionalmente. Como eu devo examinar as novas regras, portanto, introduzidas a partir dessas leis, novas leis societárias? Primeiro, nunca perder de vista a perspectiva das limitações constitucionais ao poder tributário, sobretudo os princípios que orientam o direito tributário. Destaquei aqui, realmente com ênfase, para justificar o argumento do dinossauro, a segurança jurídica e a estrita legalidade, sem qualquer flexibilização, como é a moda fazê-lo. Então, essa referência primeira não poderia deixar de destacar. Segundo, a adoção dos padrões contábeis internacionais não pode ter qualquer reflexo tributário, que é a neutralidade prevista na legislação. Tem um texto do professor Sacha Kalman e do professor Walter Lobato, em que destacam isso de forma muito precisa. Isso é premissa, isso é regra, isso é princípio da alteração da legislação societária. Alterou-se a legislação societária. Qual a sua aplicabilidade no direito tributário? Nenhum reflexo. Nós estou aqui colocando que a contabilidade não traz reflexo. Traz, como já foi muito bem destacado aqui por diversos exemplos, o professor Natanael. Para fins tributários, há uma regra jurídica expressa. Não se pode ter qualquer consequência. Para mim é muito tranquilo, simples e fácil de interpretar. Não existe outro mecanismo, a não ser, não se muda nada no direito tributário. Então é justamente essa perspectiva que deve orientar a colocação do problema aqui tratado. Qual é? Será que a aplicação da teoria da neutralidade em relação à nova contabilidade realmente produz algum impacto? E essa é a discussão em qualquer área, da depreciação ao leasing, ao problema do ágio, ao problema de incorporação, cisão, fusão e avaliações, né, que foram lá estabelecidas, os internos. Então a Lei 9.4.11.9.4.1 parte justamente das premissas que já foram aqui colocadas. Regime tributário de transição permanente, por enquanto, até que nova legislação específica de cunho tributário, observando todas as regras e normas do sistema tributário nacional não seja editada, prevalece todas as regras anteriores para fins de apuração tributária. Essa é a garantia da neutralidade que foi estabelecida. Então, como estou colocando, aplica-se a velha contabilidade, né, vigente até 31 de dezembro de 2007. Não é aplicar a velha contabilidade. Velha ou nova, o que importa, as regras contábeis, as regras fiscais existentes prevalecem. Então se torna obrigatória aí a partir de 2010. E qual o reflexo disso em relação à depreciação? Primeiro, a depreciação se dá exatamente por quê? Porque na realidade que se deve refletir do ponto de vista contábil, todas as chamadas inversões financeiras, que são investimentos realizados de bens que integram o ativo, como máquinas, móveis, imóveis, quando se tem depreciação a ser realizada, elas não podem causar qualquer novo impacto a não ser aqueles que já estão pré-estabelecidos e aplicados de longa data na legislação tributária. Então essa é a premissa. Justamente pelo fato de que o valor resultante desse desgaste do uso, obsolescência, não importa o motivo, é despesa, impacto por conta de resultado. Por sua vez, o que a contabilidade está preocupada? Que já era regra anterior, e com razão, em função dos inúmeros balanços torcidos, que não refletiam os já princípios contábeis que foram sempre inerentes à ciência contábil, você tinha ativos lá que não correspondiam ao valor de patrimônio dele atual, atualizado na leitura no momento em que o balanço é produzido. Então, justamente a isso se dá aí a denominação de depreciação. E qual a regra que deve se aplicar nessa depreciação? Antes da Lei 11.638, ou seja, na velha contabilidade, assim chamada. Vejam bem, tinha uma resolução do Conselho Federal de Contabilidade, já de 2005, que nada mais repetiu que regras anteriores da ideia da essência sobre a forma. A professora mostrou aqui, antes de iniciar, uma resolução da CVM 29 de 1986, já determinando que se apregoando que deveria aplicar a essência sobre a forma em várias outras manifestações de diversos órgãos. O que é que estabelece? Que o bem depreciado é que se embasado no estudo técnico e considera o desgaste ou perda da utilidade por uso, ação da natureza ou obsolescência. Então, qual que é a ideia? Refletir o valor patrimonial exato.
diante da certa dose de subjetivismo que tem isso, os laudos técnicos que são apresentados, né, quem faz valuation de empresa sabe muito bem que pode diferentes métodos chegar em diferentes resultados para avaliar a mesma empresa, imagina o laudo fazendo essa avaliação, a Receita resolveu adotar uma presunção. Presunção relativa. Como? Regulamentou a taxa de depreciação, isso vem desde a Lei 4.506, continua em vigor de 64, com o regulamento do imposto de renda. Determinou a depreciação vai se dar no percentual tal que indica os percentuais aplicáveis. Quem não concordar com esse percentual pode elaborar um laudo e aplicar de acordo com esse laudo. Ou seja, pode aplicar a essência sobre a forma. Então existem os dois mecanismos, presunção relativa, taxa de depreciação e relativa por quê? Porque se você demonstrar que o que prevalece é outro critério e não aquele estabelecido na legislação, você pode igualmente adotar. Então veja a Lei 11.638, o que justifica dúvida quanto à discussão da depreciação? É interessante que ela estabelece o que deve ser buscado como parâmetro é a vida útil econômica estimada. Aí vem o CPC 27, que trata: a vida útil de um ativo é definida em termos de utilidade esperada do ativo para a entidade. A política de gestão de ativos da entidade pode considerar a alienação de ativos após um período determinado ou após o consumo. Por isso, a vida útil de um ativo pode ser menor do que a sua vida econômica. Objetivamente, conceituou? Não. Ou seja, continuamos no plano subjetivo de estabelecer laudos específicos que devem ser realizados, né, pelas empresas, buscando a essência sobre a forma, qual que é o valor do ativo, para prevalecer justamente o valor patrimonial atual, que é aquilo que se espera do balanço societário, através da realidade contábil que vai externar o funcionamento da empresa. Se eu voltasse aqui e comparasse com a resolução de 2005 do Conselho, o que mudou? Absolutamente nada, do ponto de vista de normas contábeis. Não existe o porquê ter a preocupação em relação, vendo uma análise mais detida, no tocante à discussão dessa depreciação. O conceito contábil anterior é o mesmo do conceito contábil atual na busca do IFRS, não tem mudança absolutamente nenhuma. E com a neutralidade tributária, que é regra estabelecida, legislação, qual que é a condução que pode ser feita? Não devia ter outra discussão no seu conceito objetivo. Aplica-se a legislação fiscal com as taxas de depreciação que são estabelecidas pela Secretaria da Receita Federal. Não obstante, isso tudo surge a polêmica com essa insegurança que gerou o debate sobre essas novas regras contábeis em relação à matéria tributária. E vem os valores sujeitos ao bem de depreciação. A regra tributária, que está no artigo 305 e seguintes, falando do 309, estabelece a taxa direta em relação ao valor de custo de aquisição do bem, enquanto as regras novas levam em consideração justamente o valor da aquisição menos o valor residual, que era aquele valor pós-depreciação total do bem que você venderia no mercado, para aplicar as taxas de acordo com o laudo que reflita exatamente a essência sobre a forma. Está aí uma passagem do parecer normativo número 1 da Receita, publicado agora 29 de julho de 2011, que tornou a apresentação da depreciação quase que objetivo. Ele traz um exemplo para tornar didático na linha argumentativa, justamente demonstrando a forma de cálculo. Basta pegar o parecer normativo número 1. Para mostrar que, do ponto de vista societário, contábil e fiscal, dariam diferenças na apuração. Só que o que deve prevalecer? O que deve prevalecer seria justamente, dentro da ideia do regime de transição e da neutralidade, deve prevalecer o valor fiscal, que se demonstra ali ser mais benéfico normalmente ao contribuinte. E quando ele não quiser, pode usar a essência sobre a forma. Isso está na legislação tributária. E foi justamente examinando as primeiras consultas relativas ao tema, depois motivou a elaboração desse parecer normativo, que se coloca: não terão efeitos para fins de apuração do lucro real e da base de cálculo da CSL de pessoa jurídica sujeita ao RPT, devendo ser considerada para fins tributários os métodos e critérios contábeis vigentes em 31 de dezembro de 2007. Né?
critérios contábeis. É a regra fiscal vigente em dezembro de 2007, que é a mesma vigente hoje, que não tem modificação nenhuma. Porque o balanço contábil, societário, não se confunde com o balanço fiscal. Né? E aqui o professor Natanael colocou isso muito bem. Então, uma segunda solução de consulta que veio na mesma linha e motivando, portanto, aí o parecer normativo número 1 de 29 de julho de 2011, que estabelece exatamente isso, essas conclusões das consultas anteriores. Eu continuo aplicando as regras que sempre foram adotadas pela Secretaria da Receita Federal. O interessante é que o parecer responde, então, a uma quietação. Qual? Como fazer isso do ponto de vista de obrigações acessórias? E aí, como neutralizar esses efeitos? Pergunta. Então, o parecer vem e destaca a Instrução Normativa 949, que cria justamente aí o FCONT, então, que é esse sistema de ajuste transitório das regras contábeis, que já foram muito bem esclarecidos aqui quanto ao seu funcionamento. O que, que o parecer normativo traz, determina? É bem interessante isso. Primeiro, você apura do ponto de vista societário de acordo com as novas regras contábeis. Por quê? Porque o balanço societário exige isso, dentro das novas normas contábeis. Segundo, eu faço os ajustes fiscais. Vou fazer esses ajustes fiscais aonde? Justamente no FCONT e não no LALU, que é o que consta aí no parecer, itens 25 e 26. Agora, o que é interessante é o item 25. O que é que o parecer normativo prevê? A primeira ideia que surge é de fazer um ajuste no LALU. Entretanto, conforme o artigo 247 anteriormente citado, as exclusões precisam estar prescritas ou autorizadas na legislação tributária, o que não é o caso da situação área análise. Por isso, leva para o FCONT. Qual que é a discordância? Ele foi colocado aqui, se não tiver no FCONT, está errado, descumpriu a obrigação acessória, tem penalidade, pode ter arbitramento para a apuração. Errado. Por que está errado? A legislação está clara. A qual é a 11.941, não há alteração fiscal, é neutra. Se é neutra, aí está a regra jurídica que estabelece como exclusão a despesa relativa à depreciação, diferente daquilo que tiver na regra societária. É um mero ajuste do LALU. Bobagem criar e colocar isso no FCONT. E do ponto de vista prático de cumprimento da obrigação acessória, não muda absolutamente nada. Quem tiver registrado no LALU, está certo. É uma mera ajuste de despesa para fins de apuração pública. Não há mudança em relação a isso. E se esse entendimento for aplicado com autuações, a gente nunca sabe o que vai acontecer no judiciário, mas espera-se que o Poder Judiciário tenha a compreensão exata de que nada mudou. Então, isso é um mero ajuste para apuração do lucro real. Então, o LALU é uma obrigação acessória pertinente para isso. E o artigo 21... A legislação contempla que essas mesmas regras se aplicam CSLE, PIS e COFINS. Então não há qualquer mudança em relação à tributação federal. E aí, dentro das conclusões importantes, coloca, além desse questionamento específico, por exemplo, normativo, que hoje a depreciação para fins fiscais segue que a Secretaria da Receita Federal adota, não é só para evitar a discussão, o último coloque no FCONT. Do ponto de vista societário, as normas contábeis que sempre deveriam ter sido aplicadas, agora sob o manto do padrão internacional adotado, europeu e FRS, que se reconheça na forma em que as regras contábeis assim determinam, sem qualquer tipo de impacto no direito tributário. A única coisa que, já que a gente vai aplicar, que é anterior, que não se muda, aí destaquei aqui uma solução de consulta da Receita 20 de 2008, é interessante, que a exclusão de parcela da depreciação do LALU é vedada por falta de previsão legal, excluído o lucro líquido para fins de determinação do lucro real e do cálculo do IRPJ, a diferença entre a taxa de depreciação permitida pela legislação fiscal e aquela efetivamente computada na apuração do lucro contábil em consonância com a legislação tributária vigente. Tem várias soluções de consulta nessa linha.
A Receita, apesar das normas da legislação do imposto de renda, prevê a possibilidade ou faculdade do contribuinte de aplicar a essência sobre a forma com laudo específico, ela não tem aceito dentro dessas soluções de consulta. Então, que a gente retorna, porque é indevido, né, a linha que foi aqui adotada. Então, acho que eram as principais considerações em relação ao tema, apenas para provocar essa parte de positivismo dos colegas na análise da matéria. Obrigado.